E Mariana Santos. Estamos falando da Fama de Atibaia, essa banda de nível internacional e que vem fechando com chave de ouro o nosso desfile cívico de 2022. Parabéns ao Ronald da Cultura, o Paulo, toda a turma da Cultura que rala muito, vocês não têm noção, eu sei como é que é. Parabéns, o Paulo, parabéns, Ronald, toda a equipe da Cultura. Olha a Fama chegando aí, cadê a salva de palmas, Coreirópolis? Que lindas! Parabéns ao corpo coreográfico, Leandro, coreógrafo Leandro, de Eduardo de Souza e a Mariana Santos, sejam bem-vindos a Coreirópolis, que lindos! Sob a regência do maestro Felipe Ibrahim Ferreira e Luiz Henrique Sinaglia. Linda Fama de Atibaia. Uma banda de nível internacional fechando o nosso desfile com chave de ouro. Parabéns ao regente Leandro e também ao Felipe e ao Luiz. Os coreógrafos Leandro e a Mariana. Ibrahim Ferreira e Luiz Henrique Sinaglia, coreógrafos Leandro Eduardo de Souza e Mariana Santos.
parabéns, obrigado a todo o pessoal da Fama.